Pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao canal da Burgos Eletrônica. Aqui é o Luiz Carlos Burgos falando com vocês mais uma vez. No vídeo de hoje nós vamos fazer mais um review de ferramentas, que é aquela parte do nosso canal em que nós falamos sobre ferramentas e instrumentação para eletrônica. Hoje nós trouxemos aqui para vocês este multímetro portátil estilo caneta da Rodepeak, modelo HP38B de bola. Existem dois modelos HP38, o 38B e o 38C. A diferença é que o 38C, o display dele tem o número 5, ele vai até 5888, e esse B, ele é 1888, o display é 3 dígitos e meio. E o modelo C, ele também testa capacitores. Esse modelo aqui não, ele não tem um capacímetro. Esse instrumento aqui, ele pode ser adquirido no Banggood.com, nosso parceiro comercial. O endereço da Banggood e também do multímetro lá na loja estão aqui na descrição deste vídeo. Então vocês vão dar uma olhadinha lá e você vai adquirir o seu multímetro Rodepeak HP38 B ou C. Você pode escolher se você quer o B ou o C. Eu tenho aqui o B para testar. Esse multímetro aqui, vocês podem observar que ele tem um suporte para conexão, para o encaixe de uma das pontas de prova, de modo que as duas pontas de prova já ficam na posição para você medir a tensão de uma tomada, por exemplo. Esse multímetro aqui, ele é bem utilizado na parte de eletricidade, embora também você possa utilizar na parte eletrônica. Ele tem aqui uma chave seletora de funções que você pode selecionar entre o voltímetro e o ohmímetro. Ele não tem amperímetro. Aqui nós temos o controle de brilho do display, você pode acender o backlight e a lanterninha que ele tem aqui também. Aqui o hold, que você pode travar à medida que você faz. E o botão select aqui, você pode selecionar entre tensão contínua, tensão alternada, resistência, teste de diodo e teste de continuidade. O multímetro vem dessa forma que vocês estão observando. O cabo preto dele, ele não é encaixado. Ele é soldado diretamente no multímetro lá dentro. E as pilhas, vou mostrar para vocês depois como é que você faz para colocar as pilhas aqui dentro. Então ele vem com o manual de instruções em inglês e o cabo dele, como eu falei, você pode tirar inclusive aqui desse suporte. Aqui você tem essas duas partes de plástico que você pode facilmente retirar das pontas de prova, caso você queira uma ponta mais exposta. Se você quiser uma ponta mais isolada, fica só uma parte aparecendo aqui, ó, você coloca essa peça de plástico e você pode tirar elas com facilidade, como vocês podem observar. E nós podemos desencaixar aqui, ó, é só puxar e aí você tem um multímetro normal. Você vai ter na sua mão essa parte aqui, essa parte vai ficar no terra se você for medir tensão contínua num equipamento eletrônico, por exemplo. Essa parte aqui vai ficar na sua mão, em que você vai fazer a medida e ao mesmo tempo já verificar o resultado aqui no display dele. Também, como eu falei, tem uma lanterninha aqui que você pode, se for um lugar escuro da placa, você pode iluminar, fica mais fácil você trabalhar. Vou mostrar para vocês agora como é que você faz para substituir as pilhas. Ele funciona com duas pilhas palito AAA. Aqui você tem, por exemplo, o porta-pilha. E essa aqui é a tampinha do porta-pilha. Está vendo que nós temos aqui uma seta para cá e para lá. Se você virar esse escrito ON para cá, colocar ele na direção do cabo preto, você destrava o porta-pilhas. E você virando no sentido contrário, ele trava de novo, como vocês podem ver. Você pode fazer isso com o próprio dedo mesmo, que dá um pouco mais de trabalho. Ou você pode usar um alicatinho. Eu não tenho unha, por exemplo, então no meu caso ficou um pouco mais difícil. Aí, tá vendo? Sai aqui, ó. Aqui indica qual é a posição que você tem que colocar as pilhas. Deixa eu colocar aqui uma posição melhor para vocês verem. Aqui, ó, tá vendo? Indica a polaridade das pilhas aqui dentro do suporte. Essa molinha não sai e você pode tirar as pilhas com facilidade do porta-pilhas. Para colocar as pilhas de novo, você coloca elas com o positivo virado para dentro, como vocês podem observar. E aí você vai observar que tem um detalhe aqui, ó. Tem um ressalto aqui, ó, um pininho. Ele tem que coincidir com uma falha que tem aqui dentro. Na verdade, você colocar o ON
do lado esquerdo, de onde vocês estão vendo, ó, você já coincide, aí você aperta e gira para o lado contrário até ele travar. Travou, a pilha já está aí. É bem fácil de você trocar a pilha, apesar desse porta-pilha ser diferente, eu nunca tinha visto um porta-pilha desse tipo, mas é bem fácil de você substituir as pilhas nesse multímetro. Esse multímetro permite com que você meça tensão, aqui ó, aqui você mede tensão contínua, DC, olha lá, tá vendo, ó, iluminando, aqui a lanterninha que eu falei para vocês, aqui ó, tensão DC até 600 volts, nessa chave você seleciona a tensão AC até 600 volts, aqui você mede resistência ou alto, resistência vai até 20 mega ohms, você pode selecionar teste de diodo e teste de continuidade também, tá? Então bem legal, aqui o botão hold que você aperta e aí você trava a unidade que você fez a leitura, tá? Então é bem facinho de usar esse multímetro, ele só tem essa chavinha como chave seletora, mais essa que faz a mudança entre alternada e contínua e entre ohmímetro, continuidade e teste de diodo. Então aqui ó, nós vamos testar a tensão desta bateria aqui, ó. É, o multímetro está de ponta cabeça, né? Porque é a maneira mais fácil você fazer essa medida com ele, né? Vai ficar de ponta cabeça, mas vai ser tranquilo para fazer a leitura. Aqui, ó. Nós temos 9,7 volts. Olha lá. 9,7 volts. A tensão desta bateria. Agora nós vamos testar a tomada normal. Vamos acertar aqui a posição. Olha lá. Nós temos aí 115 volts ou 114 nessa tomada. Então agora nós vamos à função dele de teste de componentes. Vamos testar alguns componentes com ele, começando com esse resistor aqui, ó, um resistor de 82 ohms. Nós colocamos ele na escala de resistência e vamos fazer a medida, né? A medida dele é automática, né? Você não precisa selecionar nenhuma outra escala. Olha lá. 81 ohms, ele é de 82, está funcionando direitinho. Nós vamos fazer o teste de transistores, só que para o teste do transistor nós vamos ter que retirar as pontas de prova para a gente poder movimentar com mais facilidade. Nós vamos começar com o teste desse transistor aqui, ó, um transistor NPN. Nós vamos colocá-lo na escala, na função de diodo, teste de diodo, que ele indica overload ou open line. Cada um interpreta do jeito que achar melhor. E aí nós vamos colocar, eu não sei se esse transistor é NPN ou PNP. Supondo que ele seja NPN, NPN, a base é positiva. Então eu vou colocar a ponta vermelha na base, que é sempre esse terminal do lado esquerdo, e a preta nos dois terminais. Ele deu 0,59 volts aqui e 0,59 desse lado. Observe. 0,592 aqui e 0,595. Vamos de novo. Ele apagou. Então, ó, ele deu aqui, ó, nesse terminal, 592 e aqui 596 milivolts. No lado que deu a tensão mais alta é o emissor. Então, o lado que deu menos é o coletor, o lado que deu mais é o emissor. Então, ele é NPN porque ele conduziu, ele indicou a tensão com a ponta vermelha na base. Mas se eu colocar a ponta preta, ele não indica nada, tá vendo? E entre coletor e emissor, também não, indicando que o transistor está bom. Então, agora nós vamos testar o LED aqui, ó. O LED tem o anodo, que geralmente é o terminal mais comprido, o catodo mais curto. Então, na escala de diodo, mais uma vez, você coloca a ponta vermelha no anodo, a preta no catodo, ele vai ter que conduzir e vai ter que acender. E aí ele vai indicar a queda de tensão do LED, ó, que é 1,7 volts, que é esse LED vermelho. Tá? Quer dizer que o LED está bom. Se o LED não acender, significa que ele está com defeito. Então o teste do LED é ponta vermelha no anodo e ponta preta no catodo. Aqui nós temos a tomada de energia e aqui nós temos a tensão de 110. E eu vou mostrar para vocês como é que a gente identifica qual desses dois terminais da rede é o fio fase e qual é o fio neutro. Porque o 110 ele tem um fio que é fase e um fio que é neutro. Então, para fazer isso, você vai colocar o multímetro na escala de tensão alternada,
como já está aqui, você vai segurar na parte metálica da ponta preta, não se preocupe que não dá choque. E a ponta vermelha você vai colocar nos dois pinos da tomada e nós vamos ver aquele que der a maior tensão é o fase, o que der a menor tensão é o neutro. Então vamos ligar aqui, ó, a iluminação, vou subir um pouco aqui para vocês verem melhor. Vamos ver esse aqui, ó. Esse deu 13 volts. E esse aqui, 66, tá vendo? 66 volts. Então, esse que deu 66 é o fase e o que deu 13 é o neutro. Então, vocês têm aqui um multímetro bem bacana, um multímetro leve, portátil, que você pode levar para sua oficina, você pode levar no seu laboratório, você pode levar em campo para fazer trabalhos fora do seu laboratório. É bem legal, você pode medir tensões contínuas, alternadas, resistências até 20 mega e não somente trabalhar com a parte de tensões, como também com a parte de teste de componentes. Tá? Espero que vocês tenham gostado. Como eu falei para vocês, você pode adquirir esse multímetro super bacana, super leve, aqui na descrição do vídeo desta aula aqui que vocês estão assistindo, tá bom, pessoal? Então, não deixe de visitar o nosso parceiro comercial Banggood. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou do vídeo, dá um like. Se você não gostou, pode dar um dislike, seja educado nos comentários. Nos vemos aqui no próximo vídeo. Por enquanto, muito obrigado e até nossa próxima aula.